when it's just you and I. It's that look in your eye. How do you do this to me? Make me feel so alive. Why did you do this to me? So I can't survive. Feel so... Fala, Diego, tudo bem? Maravilha. E aí, conta aí, quem tá são os seus amigos aí que vieram saltar? Essa é a Denise. A Denise. A que teve a ideia brilhante. Ela que teve a ideia brilhante, nos encorajou. Eu já queria saltar. Já queria saltar, só foi um empurrãozinho. Isso aí, bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Obrigado. Entendeu o treinamento direitinho? Entendi. Bora se divertir? Vamos. Bom salto, galera. Bora. Aproveitem, hein? But when it's just me and you, I feel there's nothing I can do. I feel there's nothing I can say. I'm so scared of the day when this fucked up world tries to take you away. I feel so alone now. There's no way out now. Souza, valeu! Valeu! E aí? Demais! Demais! Obrigado! Não, solta aqui, Diego, na São Paulo Paraquedismo. Maravilha, sensacional!